Fala galera do canal, tudo bem com vocês? Eu sou Alcino Teodoro, Alcino Teodoro do canal do YouTube aí. Estou passando aqui para agradecer a todos vocês que estão inscritos no meu canal. Agradecer aos 261 inscritos. Você que não é inscrito, inscreva aí. Estou aqui na praia de Ipanema, mostrando essas maravilhas para vocês aqui. Desde já, muito obrigado a você que inscreveu no meu canal. E aquele que não é inscrito, inscreva e deixa o seu like aí, valeu? Deixa aquele joinha. Estou aqui na praia de Ipanema, dando uma passeada aqui no Rio de Janeiro, beleza? Aí vocês gostando do vídeo, deixa aquele joinha. E desde já, meu muito obrigado aos 261 inscritos no meu canal. E você que não é inscrito, inscreva-se para estar seguindo, assistindo meus vídeos e me seguindo aí, beleza? Valeu galera, o Alcino Teodoro do canal do YouTube. Falou, valeu, fui!